Tá desligado. Ei, ligou? Não, ligaram já. Porra, minha filha, tá doendo aí. Ó, filho, ó, filho. Febre do reto! Sai daí, mãe! Sai daí! Tá doido, é? Não! Sai daí, sai daí! Sai daí! Bota água! Meu pai! Sim, vai fazer o quê? Não, o telefone. Não, que telefone? Vai não entrar, tá doido, é? Sai daí! Não! Deixa doidiça! Não! Vai pegar ali, vai ter que botar.